Nossa! Muito obrigado! Eu não sei mais o que agradecer a Deus de tudo que Ele está me dando. E Deus é testemunho do quanto eu gosto desse homem. E eu torço para esse país. Eu sou brasileiro. E esse homem vai tirar a gente desse buraco, tenho certeza absoluta. Eu estou emocionado, Tá subindo! Aqui, a presidência é nossa. É nossa! É muito nossa!